Ai, pega fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. E aí o gol! O cara bate bem na bola, rapaz. Bateu, é gol. Tá tudo igual. 1 a 1. Esse sabe das coisas. Marca, joga. Bateu, é gol. Bateu, gol! Ele parou pro goleiro cair. Aí ia dar um tapa nela e sair pro abraço. Vamos ver agora. A torcida porteira do Brasil curtindo, esperando, aguardando, acreditando. E aí o gol! Ele deu um tapa na bola. Não deu chance pro goleiro. Às vezes o craque perde. Sem força do meio do gol. Pegou.